E aí, gente? Hoje vamos fazer o primeiro vídeo agora de marretão, né? Esse aqui vai ser dessa vez. Eu sou o melhor marretão do Roblox, a volta. Depois de muito tempo, voltamos aqui, né? E hoje eu tô aqui com minha mãe. Fala aí, mãe. O que é, Miguel? Tô gravando, fala aí. Olá, tudo bom? Vantagem, tem defender dos problemas. Caiu esse daqui do YouTube. Aqui, gente, eu vou abrir minha luz. E dá pra ver que eu sou um sobrevivente. Ou melhor, a nossa série nova vai ser Eu Sou o Melhor Sobrevivente. Já desistiu, Marreta. Não fala palavra não, tá, mãe? Tô gravando. Quando alguém diz como é caderno. Você tem que ouvir muito? Eu sou sobrevivente. Não precisa compartilhar nem repartir metade das coisas para dar para alguém. Dois, as roupas são novas e não usadas. Três, não há favoritismo. Você é o único. Quatro, só não passa só para você e ninguém para incomodar. Aí eu também saber a gente aqui se você quiser. Estou vivo ainda. Sim, na briga pelo celular e pela televisão, muito menos pelo controle. A não ser que seu pai queira assistir alguma coisa. Ô, Murilo, dá esse controle aí que eu quero assistir o canal do mundo. Sim, não precisa brigar com ninguém por nenhum motivo. A não ser que você queira alguma coisa. Certo, pode sair em casa e levar o cuidado de alguém. Pode me dar uma carona até em casa. Tutorial para levantar cedo. Faça um, abrir os olhos. Ih, meu Deus, aqui já errou ali. Assim, para me despertar, você vai precisar levantar para desligar. Passo 3, peço para sua mãe acordar. Amanhã tu me acorda às 6 horas da manhã, tá? Tá bom, pode deixar. Vamos, tu me levanta, já é 9 horas da manhã. Isso nem vai tomar prazo. Consegui. Ó, gente, eu consegui. Eu não posso dar mole. Ai, abre. Vixe. Isso é impossível, tá? Ah, misericórdia, marreta também. Tipo, deu no primeiro dia de aula. Vamos motivar, porque se vai ser melhor ainda depois. Vamos começar de 5 minutos depois. Você não leva quase nada. Na aula de novo. Alguém me empresta.
Ô, Tari. Pera. O único lugar que eu acho que eu não vi ainda. Posso pegar um dinheiro na tua carteira? Pode pegar. Valeu, mãe. O negócio saiu hoje. Então, o que vai sair? Na primeira, você tem que usar o valor da metade, vai limpar a merda e estender a mão. Ah, não. Quer sair ou não? Vamos ver, pode comer aqui. Não, peraí. Não vai sair se for levar pela mão. Deixa que eu vi isso. Eu sou iniciante. Se eu tenho pra cá, pra mim. Se eu conseguir hackear esse computador aqui, gente, eu vou conseguir abrir a chamada. Não, a chamada não. A porta. Escapei. É isso, gente. Aqui já dá pra ver que eu já fui o primeiro melhor sobrevivente. Meu Deus. Vai pra outra porta, vai pra outra porta. Vai. Meu Deus, perdemos aqui. Escapei. E é isso, gente. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal. E comente o que você achou do vídeo. Dá tchau, mamãe. Tchau.